Então, em resposta, veio o senhor dos norueguês, que vendo ali uma vantagem, deu início a um novo combate. E como ficaram Wagner e Manco tinha dito isso? Eles não tiveram medo, em momento algum. Antes pareciam canhões. Vede Macbeth, vede Manco no campo de batalha. Eles pareciam canhões supercarregados. E assim, detraíram golpes
Não fiz nada mais que minha obrigação. Irei servir a todos e a todas com muito fervor e muita honra. Com licença, meu senhor. As costas serão fortalecidas. E o rei já nomeou Malcolm como príncipe de Cumberland. E outros títulos mais serão dados a todos aqueles que merecerem. Então vamos depressa ao acampamento. Quero comemorar com minha esposa. Obstáculos que te levam ao destino e meta de te veres coroado.
Eu pus a mistura na bebida de todos, a tal ponto que a morte e a natureza deles lutam sobre se vão morrer ou ficar vivos. Deixei os punhais bem à vista.
vida usa de subterfúgio para si. Ela cria e ela destrói. Anima e desencoraja. Faz ficar de pé e depois obriga a não ficar de pé. Em resumo, leva a dormir com muita lábia e, lançando-lhe o desmentido, abandona a si mesma. Penso que a bebida te pegou de jeito, meu caro. Foi isso mesmo, senhor, que ela fez comigo pela garganta dele. Ah! Mas eu lhe dei o troco do desmentido, porque sendo como eu penso ser, mais forte do que ela, embora por vezes ela me quisesse passar a rasteira, acabei por chocá-la ao solo. Que ato heróico, Lemos! Estou orgulhoso! E Magda, já acordou? Sei lá. Mas... Bom dia aos dois. Bom dia, senhor. O rei já acordou? Ainda não. Ele me pediu que viesse chamá-lo cedo. Por pouco tempo a hora. Podeis me chamar, Leandro? Essa noite foi muito estranha. Onde dormi, o vento derrubou a chaminé. Ouviram-se gritos de morte. A ave das trevas não parou de brilhar um só mesmo. Dizem até que a terra estava febril e tremia. Foi uma noite muito linda. Minha jovem memória não lembra de outro igual. Oh! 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 Não pode a língua! Não pode o coração por ser perto, nem dar-te nome ao que aconteceu, homem! A destruição cumpriu sua obra-prima. O assassino arrombou o templo ungido do Senhor. A vida arrombou do próprio altar. Olha para mim! A vida de quem fala é a de sua majestade. Quero ficar calado. E de vós mesmo tirar suas próprias conclusões. Despertai! Traição e morte! Venham ver o horror! Tocai o sino! Despertai! O que acontece?
Yeah.
respondei às perguntas que vos faço. Pergunta. Vamos responder. Nessa porta. Neste fogo aqui. Gordura de que pendesse um enforcado. Um suicida amaldiçoado. Mostra agora quem sou. Ouve-me! Você ignota!
que o velho tivesse tanto sangue no corpo. O barão de Quipe. O barão de Quipe tinha uma mulher. Onde está essa mulher agora? Essas mãos nunca ficarão limpas. Baixa, senhor! Baixa! Estraguei tudo com essa sua vacilação. Shhh! Eu estou a dizer. Banco está enterrado! Não poderá sair da sepultura! Barulhento? Barulhento! O que está feito? Não pode ser feito! Barulhento! Vinde! Vinde vestir umas roupas de dormir! O que está feito? Não pode ser feito! Barulhento! Barulhento! Dói demais o coração de um homem. Essa batalha irá me dar alegria para sempre eu tirar-me do trono nesse instante. Hei de lutar até que retalhe toda a carne dos meus ossos. Traga uma armadura! Quero vesti-la! Mande mais cavaleiros para limpar a redondeza. Armadura, já disse! O que aconteceu? A rainha morreu, senhor. Nossos homens se escondem assim. É a última sílaba do livro da memória. Nossa vida é apenas uma sombra ambulante. Um pobre cômico que se empavona por uma hora num palco sem quer que seja ouvido ou notado. É uma história contada por idiotas. Sem significado. E muito barulho. Fala logo, tem que falar. Meu gracioso senhor. Desejara dizer-vos o que penso. Mas não sei como expressar. Pois falai, caro senhor. Quando olhei para a colina, olhei diretamente para a birra. Pareceu-me que a floresta estava se movendo. De coragem resisto. E começo a suspeitar do equívoco do demo que mente sobre a capa da verdade. Embora a Pina venha alucinando e uma floresta aconteça, é indiferente combater na frente do que ele disse. As armas! Logo as armas! Para fora! Limpai a redondeza e me cubra. As armas! Embora a vida viesse a ressurgir, pode vir como queira. Eu não terei medo. Eu não terei medo algum. E nenhum homem nascido de mulher poderei eu aspirar. E nem terei medo. Olha para mim, covarde. Se não cais pela minha espada, perseguido serei eternamente pelo fantasma da minha esposa e dos meus filhinhos queridos. Impossível será para mim lutar contra esses coitados que trazem armas só pelo salário.
tenho evitado na vida. Fora daqui, tenho alma carregada por demais do teu sangue. Não tenho palavras, irmão. A minha voz é a minha espada. É trabalho perdido teu, pois ampara meu encanto, cujo homem nenhum nascido de mulher eu poderei ter medo. Desespero, teu felizíssimo Magda, e que o anjo mau a quem serve te declare que Magda foi criado antes do tempo do ventre materno. Maldita seja a língua que diz isso, pois o medo deixou a melhor parte da minha inteligência. Não quero